Centro Educacional Edificar. Sejam bem-vindos! Está tudo bem com vocês, crianças? Tudo bem? Hoje é dia de linguagem! Oba! Dia de letrinha nova! Isso mesmo! Estou vendo que você já estava aí me esperando. Tá cheirosinho, bonitinho. Já escovou o dentinho? Já tomou banho hoje? Já lavou as mãos? Já? Tá cuidando da sua higiene? Olha lá, hein, criança, não pode vacilar. Então vamos começar nossa aula. Vamos começar pelo nosso tema. Letra M cursiva minúscula. Par lenda popular de abóbora faz melão. Letra M cursiva maiúscula. Cantiga popular, Mariana conta um. Palavra com letra M inicial. Isso mesmo. Família silábica do M e nome próprio com letra inicial M. Tudo isso está onde? No nosso livro, página 6263. Isso mesmo, 62 e 63. Ah, tava ligadinho, tô sabendo. Então vamos lá? Vamos seguir em frente? Tá animado hoje para nossa aula? Quer saber mais sobre a letra M? Quer? Então vamos começar, hein, criança? Vamos orar? Vamos? Você me acompanha? Ah, poxa, para de preguicinha. Para, se anima. Vamos orar com a tia Lu. Chama o papai, chama a mamãe, chama a família. Vamos conversar com Deus, vamos falar com o Papai do Céu. Junta as mãozinhas, fecha os olhinhos e vamos lá, hein, criança? Papai do Céu, obrigado pela minha vida, pela vida dos coleguinhas, pela vida da tia Lu, pela nossa família. Amém! E agora é aquela hora especial, hein? É a hora da nossa musiquinha. Vamos lá? Ah, você estava esperando, ansioso? Então vamos lá. Um, dois, três e já! Você gostou dessa música? Gostou? Ah, eu também gostei. Então vamos lá? Assim, ó. Quem quiser aprender dançar, vai na casa da Tia Lu. Quem quiser aprender dançar, vai na casa da Tia Lu. Ela pula, ela roda, ela faz requebradinha. Ah, você gostou, né? Gostou muito. Então tá bom. Então vamos seguir em frente. E aqui nós temos a família da letra M. M de macaco. M de macaco. Olha esse macaco sapeca comendo banana. Ah, gente, vamos lá? Aqui nós temos a letra M maiúscula de imprensa, letra M cursiva, letra M cursiva maiúscula, letra M de imprensa minúscula e letra M cursiva minúscula. Quatro tipos de letras, Tia Lu? Sim. Temos aqui a palavrinha macaco, escrita com letra bastão ou letra de imprensa. E temos aqui
o nomezinho do macaco escrito com letra cursiva. Macaco começa com a letra M? Sim, a primeira letrinha do nome do macaco é a letra M. E aqui nós temos a família da letra M. Você quer aprender? Já! Então vamos começar. M mais A, mar. M mais A, mar. M mais E, me. M mais I, mi. M mais O, mo. M mais U, mu. Muito bem! M de macaco. Letra M cursiva minúscula. Olha, você pode perceber aqui que nós temos uma mamãe e uma filhinha. Mas nós trouxemos hoje a palavrinha mãe. Mãe começa com M. M minúsculo porque é uma palavrinha comum. M de mãe. Tia Lu, eu sei o que é isso. É uma maçã, uma frutinha deliciosa, suculenta, isso mesmo. Aqui nós temos M de maçã. O nome da maçã começa com M, letrinha inicial, primeira letra do nome maçã, letra minúscula, porque é nome comum, isso mesmo. Vamos lá? M de maçã. Olha só o molho de tomate, criança! Que delícia! Isso, o molho, a palavrinha molho, escreve com M, M de molho. Molho tem o seu nome com a primeira letrinha, letrinha M, M de molho. Olha só que legal, Tia Lu! Isso, temos o milho. Milho, o nomezinho dele também começa com M. M de milho. M, letra inicial da palavrinha milho. Isso mesmo. Como é, criança? M de milho. E olha quem tá aí, criança. Nossa amiga Minhoca. Você lembra a musiquinha da Minhoca? Ah, vamos cantar? Ah, não resisto. Não posso ver a Minhoquinha que eu já quero logo cantar a musiquinha dela. Você me acompanha? Então vamos lá. Um, dois, três e... Minhoca, Minhoca, me dá uma beijoca. Não dou, não dou. Então eu vou roubar. Minhoco, minhoco, você é mesmo louco. Você beijou errado, a boca é do outro lado. Isso mesmo. Então a palavrinha minhoca começa com M. M de minhoca. Aqui é hora da atividade. Vamos lá? Me acompanhe, por favor, criança. Aí no seu livro. Tá, achou? Qual é a fruta verde por fora e vermelha por dentro? Vamos observá-la, está bem aqui no nosso vídeo. Isso, acertou! Melancia! Melancia começa com a letra M. M de melancia. E aqui, novamente, nós podemos perceber os quatro tipos de letra M. Duas letras M minúscula e duas letras M maiúscula. Isso mesmo. Vamos lá. Vamos para a nossa atividade? Vamos! Cubra o pontilhado da letra M minúscula e da letra M maiúscula. Vamos começar pela letra M minúscula. Você vai fazer três perninhas, tá? Vamos lá. Descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. Descendo, sempre seguindo a direção das retas. Então vamos lá. Uma, duas, três perninhas. Que legal, Tia Lu. Eu já sei fazer a letra M minúscula.
Parabéns, criança. Vamos para maiúscula agora? De novo. Vamos lá. Descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. Uma, duas, três perninhas. Muito bem. Agora circule a consoante M nos nomes de animais. Você tem aí os nomezinhos dos animais e você vai procurar a letra M nos nomes deles. A letra M pode vir inicial, pode ser a primeira letra, pode estar no meio da palavrinha ou pode estar no final. Vamos lá? Me acompanhe, por favor. Macaco! Você já achou? Onde é que está a criança? A letra M da palavrinha macaco? Espertinho, isso mesmo. A primeira letra da palavra macaco é a letra M. Então vamos para a próxima. Formiga. Formiga. Já achou? Nossa, como você está rápido! Isso mesmo. A letrinha M está no meio da palavrinha formiga. Você já circulou? Nossa, mandou bem, hein, criança? Então vamos para a próxima. Morcego. Morcego. Morcego, tia Lu, já achei, já circulei. Também é a primeira letrinha. Ah, criança, parabéns, estou gostando de ver. Então vamos para a próxima, rapidinho. Mula. Mula. Aqui, tia Lu, aqui, já achei. Circula, menino, rapidinho. Agora, a última palavrinha. Camelo. Camelo. Tá aqui, tia Lu, também tá no meio da palavrinha. Ah, então era pegadinha, mas você tá bem espertinho. Circula logo, criança. Circulou? Parabéns! Você foi um sucesso, hein, criança? Agora aqui, letra M, cursiva, maiúscula. Sabe quem é essa aqui? É a Mariana. O nomezinho dela, nome próprio, começa com M maiúsculo. Isso mesmo, tá vendo aí de vermelho? A primeira letrinha do nome da Mariana é a letra M, M maiúscula, M de Maria, Ana. Nossa, chegou um amiguinho. Olá, amiguinho, como é o seu nome? É o Murilo. Murilo. O nome do Murilo começa com M, M de Murilo, M de Murilo. E olha quem tá aí. Quem é essa, tia Lu? Ah, essa daí é a Maria. Oi, Maria. Maria, o nome dela também, como você pode perceber, começa pela letra M. Isso mesmo. M, letrinha inicial, primeira letrinha do nome da Maria, letra maiúscula, porque é nome próprio. Muito bem, criança. Que bom que você está assimilando. Parabéns. Olha só quem tá aí. Oi, seu fofo, tudo bem? Que gracinha. É, o Matheus. Ei, Matheus, tá fazendo os cálculos aí, Matheus? Sim, o Matheus tá fazendo cálculos e mais cálculos. Ai, meu Deus. Nomezinho Matheus. Também começa com a letra M. Maiúscula ou minúscula? Maiúscula. Parabéns. Olá, tudo bem com você? Olha quem tá aí, criança. É o Marcos. Oi, Marcos. Marcos também começa com a letra M. M de Marcos. M de Marcos. E olha aí quem tá aí? É a Mariana 2. Ela insistiu: "Ah, tia Lu, deixa eu ir também." Eu disse: "Não, mas já tem uma Mariana." "Ah, mas eu quero tanto ir." Olha como ela é fofinha. Dava para resistir uma lindeza dessa? Não dava. Eu tinha que trazer a Mariana 2. Você já sabe, Mariana começa com
M. M de Maria, Ana. Então vamos lá, hora da atividade. Fica esperta, hein, criança? Cubra o pontilhado e continue escrevendo a consoante M minúscula e M maiúscula. Vamos cobrir e depois vamos imitar a letrinha até o final da linha, tá bom? Combinado? Depois, cubra o pontilhado das letras para formar sílabas. Depois, copie. Vamos lá? M mais A, má. Você vai cobrir a sílaba má e depois vai imitá-la. M mais E, me. M mais I, mi. M mais O, mo. M mais U, mu. Parabéns! Mandou bem, hein? Muito bem! Palmas para você, criança! Ah, que peninha, tia Lu, já acabou a aula, estava tão gostosa. É, mas ficou com gostinho de querer mais, porque a gente se vê na próxima videoaula. Um cheirinho e um beijinho. Lembrando que tem atividade no livro de caligrafia, página 18. Tchau, criança. Beijo!